através de emenda parlamentar do deputado Adelino Folador, foram entregues para a Prefeitura de Rio Crespo 13 computadores, um projetor multimídia, um home theater, uma impressora e 4 tomadas de filtros de linha, equipando o laboratório de informática no CRAS para aplicação de cursos EAD pelo IFRO. Quero agradecer a presença do nosso deputado Adelino Folador, e a gente está muito contente dele ter dado esses 13 computadores para nós, né, para trabalhar com os alunos. Isso é uma coisa muito emocionante para nós, de poder estar capacitando mais o nosso pessoal do nosso município de Rio Crespo. Meu muito obrigada, Adelina. Tenho que falar, só agradecer mesmo. O senhor sempre vem de encontro com aquilo que a gente necessita, né? Não simplesmente manda alguma coisa, mas a gente pede. E ele sempre manda atendimento humano. Então, é só agradecer. Deus abençoe, continue assim, ajudando que cresça. O Crespo precisa muito mais ainda. Agradecer a oportunidade que nós estamos aqui também com o secretário de Educação e poder atender o pedido do seu, Cassiano. Estou tendo o prefeito, a esposa do prefeito, daqui com a secretária de Ação Social, né? Para nós é um prazer. Deputado estadual Adelino Folador, sempre perto de você.